Eu tô acordando aqui, gente. Eu já tenho que mandar uma mensagem urgente aqui, viu? Qualquer pessoa do universo inteiro que tiver a brilhante ideia de me mandar mensagem de outro número de celular para tentar uma resposta mais rápida, o bloqueio é imediato e todas as providências são absolutas no talo, tá? Isso é muita safadeza, viu? Pessoal achar que tá demorando e falar assim, ah não, vou mandar de outro número, que aí eu vou conseguir resposta mais rápida. Sabe como que funciona o meu sistema, gente? A pessoa entrou em contato comigo. Há uma lista. Se alguém mandou mensagem 8 horas, uma pessoa 8 e 1, uma 8 e 2, eu vou responder primeiro quem mandou 8 horas. Beleza. Daí a pessoa me mandou um drone no dia 2. Outra mandou no dia 3 e outra no dia 4. Eu vou consertar primeiro quem mandou no dia 2. Depois no dia 3 e depois no dia 4. Daí eu tenho que resolver qualquer assunto com essas pessoas. Elas passam por uma outra fila. Porque é impossível para mim resolver todos os problemas de todas as pessoas e depois atender quem nunca entrou em contato comigo. Mas hoje aconteceu uma coisa muito chata, velho. A pessoa usou uma estratégia de mandar mensagem em outro celular porque eu estava demorando a responder o outro. Ô, meu filho, você vai esperar, todo mundo vai esperar o tempo que for necessário. Não tem de avaliar se eu estou demorando ou não para responder a mensagem. Esse canal aqui virou canal de xingar a gente por gente ser safado. Eu achei que era um canal de manutenção de drone, mas virou canal de xingar pessoas impacientes. Ô, não importa não, velho. Posso ter 50 mil vídeos aqui xingando impacientes. Quando eu terminar meu trabalho no Brasil, basta eu ir lá e tirar esses 50 mil vídeos. Mas por enquanto eu preciso sim expor a safadeza de pessoas do Brasil. Acabei de acordar, rapaz. Primeira coisa que eu vejo é um cutucão. Pá! Decidi mandar mensagem desse número que você não tá respondendo outro. É sério mesmo, velho? Estratégia para me pôr contra a parede? Pois acabei de botar o ex-aluno no último lugar. Eu não tinha nem obrigação de devolver valor. O cara recebeu mais de 30% de material do curso. Aí chega aqui, não quero fazer mais não. Lá na matrícula que o aluno fez, que o ex-aluno fez, estava escrito lá. E outra, que ele nem pagou o valor integral do curso. Teve um desconto porque ele tinha que receber um valor de um drone, de uma devolução. É um rolo aí. Ele vendeu um filme para um cara. Ele tinha que me pagar o valor do filme, o cara que pagou, ele teve desconto do curso. É uma bagunça. O próprio cara que pegou o filme já passou pra frente, que parece que não gostou do filme e tá querendo processar o ex-aluno. É uma bagunça. Mas eu não tenho nada a ver com isso, não. Tô fazendo mudança aqui, ó. Minha casa tá uma bagunça. Não tem que ter essa estratégia de mudar de número pra ter resposta mais rápido. Não terá. Qualquer pessoa que tentar cutucar, que tentar prestar as coisas, sabe qual que é a providência. Essa pessoa já sabe o que vai acontecer. As pessoas têm que ser muito burra ainda de me cutucar, né? Vou escovar um dente aqui, gente. Eu acabei de acordar. E já tem mais um bloqueado.